E aí pessoal, beleza? Com mais um vídeo. Nesse vídeo aqui, pessoal, eu vou fazer uma análise da ROM AOCP russa V3.3 no Xiaomi Redmi Note 4 MediaTek. Essa ROM aqui, pessoal, ela é estável, ok? Está em versão estável. Ela aqui apresenta, né, um pequeno bug aqui, né? Não é um bug assim que atrapalha, né? Do dia a dia dessa ROM. É na lanterna. A lanterna aqui, ela tem um problema, né? Que não funciona muito bem. Não é igual aí na ROMs MIUI, né? Na ROM MIUI, funciona muito bem a lanterna, mas nessa ROM não funciona muito bem não. A câmera aqui é a câmera aí do Google, né? Não é tão boa igual a câmera aí, né, da MIUI também, mas dá para tirar fotos com essa câmera do Google. E o Wi-Fi também funciona nessa ROM. Dados móveis também funciona de boa. Acesso aí, né, a loja funciona também. Lembrando aí, né, se você for instalar essa ROM, vocês precisam aí, né, tá baixando aí o Grab, porque não vem junto nessa ROM. Aí vocês têm que baixar o Grab, ok? E bugs assim fora a lanterna que eu encontrei aqui, né? Parece também que tem um bug aí, né, no Wi-Fi hotspot. Algumas pessoas aí, né, relatado que tem esse bug aí, né, no Wi-Fi hotspot. Eu mesmo não encontrei porque eu tô sem acesso aqui, né, para usar dados móveis. Não tenho crédito para usar dados móveis, então não tem como eu fazer o teste aqui, né? Mas algumas pessoas relataram que tá com problema nessa parte aí do Wi-Fi hotspot. Fora isso, não encontrei aqui, né, mais nenhum tipo de bug ou erro nessa ROM. E a bateria dessa ROM aqui, pessoal, ela tá durando, né? Não dura assim muito, né? Mas ela chega aí a base aí de 4 a 5 horas de relógio comigo aqui, né? Eu faço muito download aqui, né? Uso também aqui aplicativo Torrent, né, que gasta muita bateria aí, né? Então o máximo aí que essa ROM aguenta é 5 horas, mas também moderado. Se você usar muito, ela vai durar aí só umas 4 horas de relógio e já vai pedir carga, ok? Então vocês aí, né, se estiver procurando uma ROM melhor do que essa, né, eu recomendo aí para vocês as ROM MIUI Euro e a MIUI Pro, que o desempenho em bateria está melhor do que essa ROM, essa AOCP russa. Mas essa é uma ROM também boa, né, para usar aí no dia a dia. Não apresenta problemas aí, né, que vai causar problema para você usar essa ROM. Também dá para usar, porque diferente aí, né, das ROMs MIUI, essa é uma ROM que aparenta, né, mais para o Android puro. E ela aí não é parecida aí com as ROMs MIUI, né? Tem muitas ROMs aí, né, que são baseada, né, na ROM MIUI. E essa não é uma ROM baseada em MIUI, é uma ROM mais pura, né, Android puro. E então, pessoal, bugs assim, né, que atrapalham essa ROM, foi poucos, né? Só mesmo da lanterna e do Wi-Fi hotspot. Fora isso, não encontrei mais nenhum tipo de bolsa aí, né, que para atrapalhar usar essa ROM. O que mais eu posso dizer sobre essa ROM, né? Ela funciona aí, né? Boa, né? Não é tão ruim, né, aqui para funcionar. Então, pessoal, eu AOCP russa no Xiaomi Redmi Note 4 MediaTek. Trace of the night on the way back down from the sky where you left my soul.
Então, pessoal, esse aqui foi um vídeo análise aí, né, da ROM AOSP Russa V3.3 no Xiaomi Redmi Note 4 MediaTek. Se você gostou desse vídeo, inscreva-se no canal, dê seu like, comente e compartilhe esse vídeo. E se puder também, favorite esse vídeo e crie um playlist para ajudar o canal. Valeu!